Eba! Comecei já o vídeo aí, rolando uma pizza por aqui para comemorar aniversário da Valentina com os avós, com o irmão, enfim. Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou a Dani Truffi e eu mostro aqui a rotina da minha família, que somos uma família viajante. Então, vem comigo. Aí, ó, chegamos na prainha da Varé. Depois de uma remada, cá estamos, ó. A Dani lá atrás, ó. Uhul! Conquistando aqui, ó. Prainha. Lá ele, ó. Vamos girar aqui pra ele, ó. Ele, ó, tá lá. Gente, é muito legal! Ó o rolê. Gente, é uma das coisas mais legais do mar que eu já vi, é isso. Massa demais. Ele vai rápido. Gente, a bike dá ré. Ó. E daí dá pra ir pra frente. É muito legal. É do brinquedo mais legal do mar que tem, é esse. Tava falando com o Vini aqui. A bike, ela tem muita autonomia no mar porque ela não... você não é levado com vento, né? Então, independente de pra onde tá o vento, você consegue ir longe. E além disso ela é estável, então a bike dá para criança pequena e até tipo, idosos e tal, bem legal. Porque o fato de serem duas boias assim, né, tipo duas bananas, dá bastante segurança. Dá para dar um mergulho no mar e voltar, enfim. Deixa eu sair daqui que agora vem vindo uns jet skis por aqui. Gente, que tipo de pessoa traz café na praia? Eu. Dá uma olhada aqui, ó. Traz o cafezinho, traz a canequinha. Café na praia.
Quentinho. Ueba! Escuro aqui. Gente, nós estamos mortos, eu e Daniel. Daniel aqui, ó. Mas tem criança ainda querendo fazer fogueira, porque o primo vai embora amanhã. Então são domingo, 8 horas da noite. A gente vai fazer uma fogueirinha rápida, ligeira, só para agradar. E daí nós vamos dormir. Daniel não desiste nunca lá, guerreirão de Pai José. Ó. E as crianças só no rolezinho de bike. Olha aqui, não vem aqui, Vitória, olha isso. Não tá bonito? Parece mais lá. Tudo bonito que você come.